Esse cara encontrou uma tartaruga quase morrendo e salvou a vida dela. Ela precisava urgentemente de água. Dá pra ver que ela tava fritando de calor. O calor tava consumindo ela. E dá pra ver que o cara tá fazendo de tudo pra chegar o mais rápido possível na água. Inclusive ele tá com uma roupa de borracha, não sei se ele tava mergulhando, não sei exatamente o que ele tava fazendo. E também ele tá descalço, você vê que ele vai afundando o pé dele no mangue. É, galera, tem gente boa ainda no mundo. Ele realmente tá se esforçando muito pra poder ajudar essa tartaruga. O lugar parece um deserto, mas tinha água ali. Isso parece um mangue, eu não sei exatamente o que que é. Se alguém puder me ajudar nos comentários. Ele finalmente chega na água e salva a vida dela. Ela com certeza agradeceu muito a ajuda dele. E logo de cara ela já reagiu.